Bom dia, gente. Eu tô indo preparar o meu café da manhã. O sol acabou de nascer aqui, agora são 8h30. Ainda tá um pouquinho cinza. E hoje eu vou fazer de novo o mingau de aveia. E eu vou colocar caqui hoje como toppings. Então, vai ser o melhor café da manhã do mundo, porque com caqui não tem como ficar ruim. O caqui é uma ótima fonte de vitamina C, eu acho que muita gente não sabe. Aí ele é tão suculento, né, gente? É uma delícia. E pro meu mingau, eu vou fazer um mingau super rápido. Eu coloco aqui numa tigela aveia em flocos, só que é um flocos um pouquinho mais fino. Um pouquinho de linhaça, que eu sempre trituro e deixo na geladeira uma porção, água quente. Aí eu misturo tudo bem misturado. E aí eu vou acrescentar proteína em pó vegana. Essa daqui é sabor baunilha. Aí eu misturo bem. E a proteína aqui deixa o mingau super cremoso. Como eu mostrei no outro vídeo, às vezes eu acrescento banana bem madura, amassada. Também deixa o mingau bem cremoso e adoça naturalmente. E aí depois eu só coloco o caqui por cima. Eu também coloquei um pouquinho de tahine, que é a pasta de gergelim. Às vezes eu coloco pasta de amendoim. E aí um pouquinho de coco em lascas. E ficou uma delícia isso daqui, gente. Agora no inverno eu como bastante aveia no café da manhã. Café da manhã mais quente e mais confortante. Eu acho que caqui é uma das minhas frutas preferidas, gente. Eu adoro, adoro caqui. Fico super feliz com a época que tem pra vender aqui na Alemanha. Também adoro pêssego. Eu acho que é a minha outra fruta preferida. Banana. Também quem que não gosta de banana? E goiaba. Nossa, eu adoro goiaba. Eu acho que faz uns 3 anos que eu não como goiaba. Aqui na Alemanha não é comum ter pra vender, eu pelo menos nunca vi. Fiquei até com vontade agora. Mas esse caqui também tá delicioso. E ficou ótimo nesse mingau aqui, gente. Combinou super bem. Primeira vez que eu fiz mingau de aveia com caqui. Ficou muito, mas muito bom. Vou comer esse aqui agora. Lá na minha mesa. Enquanto eu vou trabalhando. Eu tô terminando de salvar e exportar alguns vídeos que eu editei e vai demorar um tempo, acho que uma meia hora. Então eu vou aproveitar, eu vou fazer uns docinhos de coco agora, uns macarons, que é um doce que eu faço, acho que eu tenho feito nos últimos 3 natais. E eu adoro. Eu já tenho a receita aqui no canal, um vídeo com a receita só desses docinhos. Eu tenho 2 versões, uma versão tradicional, que é com farinha de trigo, açúcar, e aí eu fiz outra versão low carb e sem glúten. Eu vou fazer a versão tradicional, só que eu vou fazer com farinha de aveia. Lá no vídeo eu fiz com farinha de trigo. Como eu já tenho essa receita direitinha aqui no canal, passo a passo como que faz, eu vou pegar o pedaço daquele vídeo, colocar aqui agora na sequência, para quem quiser fazer a versão que eu vou fazer. Se você quiser a versão low carb, sem glúten, dá uma olhadinha aqui embaixo na descrição do vídeo, eu vou deixar o link. Aqui na Alemanha a gente tá de lockdown. O número de casos de Covid aumentou muito, mas muito mesmo. O número de fatalidades, mortes também aumentou muito, mas muito mesmo nas últimas semanas. Então, o comércio em geral, bares, escolas, creches, tá tudo fechado. Somente supermercado, hospital e farmácias estão abertos. A gente tá tendo a segunda onda aqui, né, e tá muito pior do que a primeira. E então, no Natal também tem várias regras, é limitado o número de pessoas que podem se reunir, né, você não pode receber pessoas na sua casa, assim, como normalmente você receberia. Ou a regra é que você só se reúna mesmo com familiares próximos, assim, tipo pai, mãe, avós, e mesmo assim o número é reduzido, no máximo 10 pessoas e no máximo de 2 residências diferentes.
Então você não pode receber pessoas de várias casas, né? De várias moradias diferentes. Eu e meu marido, como a gente não tem familiar aqui na Alemanha, né? A nossa família tá toda no Brasil, a gente pode receber somente pessoas de uma outra residência e no máximo 5 pessoas. Então a gente só convidou um amigo mesmo que mora em outra residência. Nos natais, nos anos anteriores, como a gente não tem família aqui, a gente sempre chama os amigos para passar o Natal aqui em casa, e a gente faz ceia, uma ceia bem grande. No passado a gente fez uma ceia com vários amigos aqui em casa. Então eu fiz vários desses docinhos de coco, mas esse ano eu vou fazer uma porção menor, porque não vai ter tanta gente assim para comer. Mas mesmo assim eu quero fazer. E como esses docinhos, assim, eles não têm quase nada de água, eles são perfeitos para você congelar. E aí quando chega ali um dos dias do Natal, eu só tiro do congelador, deixo a temperatura ambiente e eles são perfeitos para serem consumidos. Aqui tá o coco ralado que eu vou usar, um coco ralado seco sem açúcar, farinha de aveia, eu peguei aveia em flocos e bati. Aí leite de coco culinário, um resto que tinha na geladeira e açúcar e uma tigela. Para fazer o macarrão tradicional, aqui de novo eu começo pré-aquecendo o forno em 180 graus. Depois uma tigela que eu acrescento meia xícara de leite de coco culinário de novo e uma xícara de açúcar. Eu estou usando açúcar refinado aqui, o branco mesmo, para não interferir muito na cor do macarrão. Depois um pouquinho de sal. Aí é só misturar tudo bem até o açúcar ter misturado um pouquinho, né, no leite de coco. E em seguida aqui eu vou acrescentar 3 xícaras de coco seco ralado sem açúcar, o mesmo coco que eu usei na receita anterior. E aí eu misturo bem. E por último, eu acrescento 1 xícara de farinha de trigo. E aqui de novo, se precisar, você pode acrescentar um pouquinho mais de leite de coco. A massa, ela tá no ponto quando ela fica assim bem grudenta mesmo. Você pode fazer um teste, como eu fiz na receita anterior, pegando um pouquinho da massa na mão e aí você vê se você consegue moldar em formas de bolinhas. Aqui eu acrescentei mais 2 colheres de sopa de leite de coco, porque a minha massa estava um pouquinho seca demais, mas não acrescente muito leite de coco aqui. Primeiro mexa bem e vá vendo, e acrescente assim 1 colher de sopa de vez, se necessário. Aí agora aqui eu misturei bem, e se você quiser, você também pode acrescentar raspas de limão aqui, ou essência de baunilha, se você quiser um saborzinho um pouquinho diferente. E agora eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz na massa anterior. Só que essa massa aqui, ela é bem mais fácil, assim, ela não é tão quebradiça por causa da farinha de trigo, né? Ela é bem mais fácil de você fazer as bolinhas. Aí eu pego aqui com uma colher, né, medidora, preencho ela, depois dou uma pressionada assim com uma colher de chá para as bolinhas ficarem mais estáveis e coloco aqui numa forma untada com papel manteiga. Essa massa aqui rendeu mais ou menos 30 macarrons. A massa anterior rendeu mais ou menos 20, porque a proporção dos ingredientes era menor. E aí eu vou fazendo isso de novo com toda a massa. E como na massa anterior, se você quiser, você pode pegar um pouquinho da massa com a mão e fazer bolinhas como se estivesse fazendo brigadeiro. Também funciona, como eu estou mostrando aqui. E agora é só levar para assar, né, no forno pré-aquecido de novo por 15 minutos. Essa massa aqui eu deixei 15 minutos. E como eu disse antes, você tem que ficar de olho porque queima bem rapidinho, assim. O ideal é você olhar se tá já bem douradinho por baixo e também por cima, nesse ponto aqui mesmo, com essa cor assim. E agora aqui eu de novo vou derreter um chocolate em barra, 90% cacau. E aí, diferente do macarrão anterior, aqui eu vou só mergulhar a parte de baixo deles no chocolate. Eu não fiz com todos eles, a metade eu fiz com chocolate, a metade eu deixei assim sem chocolate. Depois que eu fiz isso, eu só levo à geladeira para o chocolate endurecer e prontinho aqui. E eles ficam super bonitos assim também. E essa receita aqui também ficou maravilhosa mesmo, assim, é bem mais simples também de fazer, com ingredientes bem mais baratos. Se você quiser, você pode também usar um pouquinho menos de açúcar, se você preferir. E aqui estão os
docinhos de coco que eu fiz agora, acabaram de sair do forno. Eles ficaram um pouquinho demais e acabaram ficando douradinhos demais, mas ficaram uma delícia, eu já provei um. Eles ficaram super crocantes por fora e sequinhos por dentro, uma delícia. Eu não vou colocar chocolate neles agora, porque eu não tenho em casa, acho que vou fazer isso amanhã. E agora só falta chegar o Natal e comer essas delícias. E pro almoço, hoje eu vou fazer rolinhos vietnamitas, que vai ser um almoço assim mais leve. E primeiro o que eu faço é um molinho aqui pra comer com eles. Eu tenho aqui tahine, mas geralmente eu uso pasta de amendoim, mas eu tô sem pasta de amendoim em casa. Aí eu coloco um pouquinho de vinagre, um pouquinho de molho de soja e um pouquinho de melado. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo direitinho a receita. E aí eu vou colocando água e misturando até ficar uma consistência bem fininha. Aqui depende da pasta de amendoim ou do tahine que você tá usando, precisa acrescentar mais ou menos água. Às vezes eu também acrescento alho. E agora aqui os vegetais eu vou usar pepino, pimentão vermelho, repolho roxo e tofu defumado. Eu cortei tudo em tiras bem fininhas. E aqui eu tenho água, é água à temperatura ambiente, e papel de arroz, que é o que você usa para fazer esses rolinhos. Se você nunca fez esses rolinhos, gente, não se intimide. A primeira vez talvez não dê certo, mas com o tempo você vai pegando o jeito. Eu mesma precisei fazer umas 4, 5 vezes, hoje em dia eu consigo fazer super fácil. E você tem que pegar o papel de arroz, mergulhar na água, aí você deixa ele assim 1, 2 minutinhos, até ele ficar um pouquinho maleável, mas não ficar muito maleável. Aí eu coloco em cima de um pano de prato limpo e seco, e aí eu vou colocando os recheios, e você coloca os recheios da metade para trás. Depois você pega a parte de trás e você pode ver que ela tá super grudenta, ela tem que estar nesse ponto aqui que quando você pega, sela mesmo, ela tá tipo assim grudando. E aí depois você pega as laterais, dobra e aí você enrola bem, aí você com os dedos assim você vai apertando bem o recheio para ficar bem firme. E quando esse papel de arroz gruda uma parte na outra, ele sela tipo uma cola mesmo e é muito fácil, gente. Talvez a primeira vez você não consiga fazer, mas vá tentando. O ponto ali de deixar na água também, com o tempo você vai pegando o jeito, a água tá à temperatura ambiente. E aí, você só coloca o recheio, você não pode colocar muito o recheio. E aí, você sempre coloca o recheio da metade para trás, depois você pega a parte de trás. E com os dedos, você empurra o recheio para dentro, aperta bem, depois você dobra as laterais e continua enrolando. E é só isso mesmo, é super simples. Esse papel de arroz, eu não tenho certeza onde que encontra no Brasil. Aqui na Alemanha eu compro pela internet e alguns supermercados e também lojas de produtos asiáticos você encontra. Esse prato é muito consumido no Vietnã, né? Por isso que chama rolinhos vietnamitas. E lá eles comem isso o tempo inteiro. E é uma delícia, super refrescante, também é bem leve. E aqui estão os meus prontinhos, eu fiz 4, depois eu acabei fazendo mais alguns, e aí eu coloquei pimentão amarelo e um pouquinho de rúcula, porque meu marido também quis comer alguns, então eu fiz, eu acho que no total, uns 9, e alguns aí eu coloquei pimentão amarelo e rúcula, porque eu não tinha mais pimentão vermelho, e aí você coloca um pouquinho do molinho por cima, você não precisa cortar eles no meio, como eu mostrei aqui, eu só cortei para mostrar para vocês como fica por dentro, e aí você mergulha no molinho e vai comendo. Fazia muito tempo que eu não fazia esses rolinhos vietnamitas. Ontem eu tava dando uma ajeitada assim na cozinha, e aí eu achei esses papéis de arroz. Achei não, né, que tava meio guardado, e eu nem lembrava que tinha, e olha que eu sou bem organizada até na cozinha. Então, fiquei com vontade de fazer, só que ontem não deu tempo, então pensei, hoje eu vou fazer isso de almoço, porque eu queria um almoço mais leve, porque hoje eu vou jantar minha ceia de Natal, que eu gravei ontem. Eu vou ter que fotografar ela, porque ainda não deu tempo. Aqui agora escurece muito cedo, gente, tipo 4 horas já tá escuro. E aí eu não tive tempo de fotografar, então eu vou fazer isso hoje, daqui a pouquinho. O meu marido, quando come, não gosta de colocar no molinho, eu fico indignada. Mas tudo bem, cada um com seu gosto. Super refrescante. E
Vejo vocês então daqui a pouquinho. E aqui tá então a minha ceia de Natal. Eu coloquei tudo aqui na mesa de novo pra fotografar. Aí eu coloquei alguns enfeites aqui, né? A salada, o assado. Aqui é um gratinado de batata, que eu já havia comido um pouquinho. E eu tô fotografando. Eu tenho aqui a minha câmera, o meu tripé que fica aqui em cima. Eu coloquei tudo aqui na mesa. E aqui eu separei, então, um prato que vai ser meu almoço. Aqui tem o assado de lentilha. É lentilha com proteína de soja texturizada. Ficou uma delícia esse assado, gente. Muito gostoso. Aí aqui tem uma saladinha de quinoa com um pouquinho de... E aqui tem o gratinado de batata. Tá com uma carinha meio feia agora, porque eu... De filmar, eu fiquei colocando pra lá e pra cá. Mas é bem gostoso. Terminei de fotografar e filmar a ceia de Natal. E também já arrumei tudo, limpei tudo. Deixei um pratinho separado pra me comer depois de janta, como vocês viram. Tomei banho e agora eu fiz um cafezinho pra tomar. E tô comendo uns macarrão de coco. Dois eu peguei pra comer. Uma delícia isso aqui, gente. É coisa que a gente até esquece de tão bom que é. E fácil de fazer. Ele é super crocante por fora. Sequinho por dentro. É muito bom. Eu deixei só quatro fora pro meu marido comer. Ele gosta muito desses docinhos aqui. E o restante eu congelei pra gente comer então semana que vem. No Natal. E eu vou aproveitar e finalizar esse vídeo por aqui, porque hoje deve estar muito longo. E já quero desejar pra vocês um feliz, feliz Natal. Que vocês estejam bem, seguros. Que vocês possam passar o Natal com a família, amigos de vocês, perto ou longe. E muito obrigada por assistir esse vídeo, por assistir todos os outros vídeos que eu postei aqui. Beijos e vejo vocês no próximo vídeo.